Bem-vindo mais uma vez ao canal direto da H2X Tech. Estamos destacando hoje a linha de refletores de LED HB. Vamos conhecer? Os refletores de LED da linha HB, H2X Tech, foram desenvolvidos para atender a diversos tipos de aplicações internas e externas, como campos e quadras poliesportivas, decorações de festas, jardins, estacionamentos, entre outras. Contam com um sistema de vedação diferente do que o mercado oferece, tornando o equipamento resistente à água, não apenas no alojamento dos LEDs, mas também no alojamento dos drivers. Além disso, os refletores H2X Tech são fabricados com componentes de alta qualidade, como alumínio puro e pasta térmica de alto desempenho, melhorando a dissipação do calor e aumentando a vida útil do equipamento. Para a linha HB 100 watts dos refletores H2X Tech, utilizamos circuitos independentes entre os LEDs e entre os drivers, o que proporcionando, nos casos de picos de tensão, maior segurança para o equipamento, podendo ele continuar funcionando com até 50% de sua capacidade. Os refletores da linha HB também são oferecidos nos tons de luz verde, ideal para jardins, e com luz RGB que dispõe de 16 cores diferentes e memória interna, ideal para ambientes decorados. Outro diferencial da linha HB H2X Tech é o seu baixo custo para um equipamento com alto fator de potência acima de 0,92 e potência luminosa de 85 lumens por watt e garantia de 100% da sua potência. Viu só? Você conheceu mais um produto de sucesso da H2X Tech. Pesquise, compare, questione. Até o próximo vídeo.